Tatu. Esqueceu a bola. Jones. Clareou pro Gustavo. Mas agora deu tudo errado ali pro Conquista. Rui também não consegue passar a bola. Jones arma a jogada do Conquista. 18 minutos. Deixou de calcanhar pro Jefferson, vai no chão. Deu como lance normal a arbitragem. Jones. E dali do Vitória era Conquista. Cruzamento foi do Jones. Passou pelo Gustavo, ele não conseguiu.